A mão pra cá não pode, pra baixo não pode. Só aqui em cima, neném. Só aqui em cima, pertinho do rostinho dele. Isso. Amor, né, Fran? Loirinho, loirinho, loirinho ele. É parecido com a mão. Em cima, mão. Perto da cabeça. Na cabeça. É. Depois a jaqueta daí, tu pode agarrar. Eu te agarro.